Olá pessoal, muito boa tarde a todos, sejam bem-vindos ao Estratégia Concursos. Nós estamos ao vivo, diretamente aqui do Rio de Janeiro para todo o Brasil
em especial para você interessado em mudar de vida em 2024. Você aprovado. A gente está falando aqui do Estratégia Saúde, é um braço do Estratégia Concursos. Para quem não me conhece, eu sou o professor Jonathan Reutemann, sou um dos professores de educação física aqui do Estratégia. E hoje, galera, como a gente havia combinado, a gente vai fazer esse evento, esse bate-papo aqui sobre o planejamento, galera, para o ano novo, para o ano de 2024. Final de ano, né, galera? Todo mundo fica com aquela ideia de realmente fazer novos planos e vou mudar de vida e vou fazer e vou acontecer e tal, tal, tal. Mas o fato é que ninguém planeja nada, ninguém se organiza, ninguém muda nada, todo mundo se atropela. Aqui não, galera. Aqui no Estratégia a gente vai te dar as dicas para que você de fato planeje o seu ano e que você mude de vida. A gente está numa semana aí, num evento muito especial, um mês, na verdade, muito especial. A gente sabe que esse ano vai ser um dos anos mais importantes na história do mundo dos concursos, né, pessoal? Porque a gente tem aí mais 60 mil vagas, um aumento substancial do ano passado para este ano, né? Muito concurso importantíssimo. O fato é que tem vaga para todo mundo. Mas, vaga para todo mundo, né? Mas, para isso, a gente tem que se planejar, tem que se preparar para que a gente chegue de verdade competitivo nesse mundo que é um mundo muito realmente de grandes competições, no mundo dos concursos públicos, né? Então, eu só vou adiantar para vocês o tema, galera. Eu vou montar um planejamento com vocês do zero, tá? Um plano de estudos para 2024. Como eu falei aí, meu nome é Jonathan Reutemann. Eu estou aqui, na verdade, apenas como mestre de cerimônias, apesar de ser professor de educação física. A gente vai planejar, seja qual for a sua área, galera. Não se prendam aí, ah, eu não sou da educação física. Galera, não tem problema. Se você não é da educação física, a gente vai montar um plano de estudos que vai servir para você, seja qual for a sua área, beleza? Então é isso, galera. Este ano aí de 2024 é um ano muito importante no mundo dos concursos, muitas vagas, e a gente precisa, de fato, planejar o nosso estudo para conseguimos aí alcançar êxito, tá certo? Então eu não vou ficar enrolando muito, não. Eu vou direto ao ponto, galera. Vocês estão vendo aí na tela a apresentação. Eu não sei o que está acontecendo aqui, às vezes está aparecendo um quadradinho aqui atrás de mim, mas tá tranquilo, dá para me ver, dá para me ouvir. Então, como montar um planejamento de estudos do zero em 2024? Eu vou pegar na sua mão desde o início, uma folha em branco, e vou te levar até o teu planejamento básico montado, tá, galera? Como assim, básico, professor? Cara, existe um planejamento que eu costumo apresentar também para a galera, que é o mais avançado, é mais detalhado. Depois do planejamento básico, você pode, se você quiser assistir, tá até no YouTube esse vídeo também, existe um planejamento que é mais detalhado. No primeiro momento, para quem está começando agora, ou para quem vai planejar do zero, este vídeo aqui vai bastar, beleza? Então, eu vou mostrar para vocês do que eu estou falando, galera. Como montar um planejamento de estudos do zero em 2024. Primeira coisa que você tem que fazer, meu querido, acessar o blog do Estratégia Concursos, tá? O que que está previsto para 2024? Professor, por que isso, né? Galera, a gente sempre fala ano novo, vida nova, novos objetivos, novas metas. O fato é que agora nós já temos, né, as aprovações das leis orçamentárias, já temos os interesses ali, né, dos governantes, estado, município, União. A gente já tem uma ideia do que está por vir em 2024. Então, o teu planejamento, ele pode se pautar com base no que há de previsão para o ano, né? Ah, eu queria um concurso da prefeitura aqui da minha cidade e tal, para professor. Beleza, só que, cara, não tem previsão, não foi aprovado na lei, não tem nenhuma expectativa de nada, tem um concurso aberto ali, não há previsão para esse concurso 2024. Então, cara, é hora de você mudar o planejamento. De repente, né, é hora de você mudar o planejamento. Com base em quê? Com base no que está previsto para o ano, né, meu querido? Então você acessa lá, eu deixei aqui o site, vamos ampliar aqui, ó. Eu deixei aqui o site estratégiaconcurso.com.br/blog, tá, galera? É o blog, não é o site do curso, não. Tem um blog do Estratégia e lá você pode acessar essa parte aqui, ó. Tá vendo, ó? Concurso de 2024. Você clica aqui e vai aparecer essa notícia aqui para vocês, ó. Concurso 2024. As seleções previstas para o próximo ano. Galera, o nosso planejamento, ele se inicia com base no que a gente tem de possibilidade, de oportunidade para o ano vindouro. Então, eu não estou dizendo, e eu vou comentar isso já já, que você não pode estudar a longo prazo. Muito pelo contrário, você tem que estudar a longo prazo. Mas existem situações, como a que eu exemplifiquei agora há pouco, que, cara, de repente o teu concurso não é para agora, né? É inteligente você manter o estudo e tal por 1, 2 anos para sair o teu concurso? É.
Claro, mas, galera, eu conheço meu eleitorado, eu sou igual vocês também, concurseiro, concursado, tudo isso, esse caminhar eu já conheço. Quando eu tô afim de um concurso e, pô, não tem previsão desse ano, cara, eu até continuo estudando para ele, mas eu tô com um olho no peixe e outro no gato, galera. É óbvio que eu quero, de repente, né, fazer um outro que tá no meio do caminho. Aconteceu comigo no início da minha carreira de concurseiro. Quando eu comecei a estudar, tava em voga lá o concurso do TRE aqui do Rio de Janeiro, né? Eu falei, pô, beleza, é um carro que eu quero, tal, não sei o quê, área jurídica, né, do judiciário, beleza. Comecei a estudar. Cara, no meio do caminho surgiu ali a possibilidade de fazer o Ministério Público. Cara, é a mesma coisa? Não, não é a mesma coisa. Mas também caía português, também caía constitucional, também caía administrativo, também caía não sei o quê, administração, raciocínio lógico, tinha muita coisa em comum. Então, com base na previsão para aquele ano, né, e a situação que me apareceu, eu mudei ali o planejamento, eu fiz um ajuste. Então, você saber o que está previsto, talvez faça com que você abra os olhos para outra possibilidade. Ah, eu quero concurso da minha prefeitura. Não vai sair agora, não está previsto para o ano. Mas a da cidade vizinha aqui, ou do estado vizinho, pô, está previsto. Eu li ali no blog. Pô, deixa eu ver as matérias aqui. Pô, essa matéria é igual, essa matéria é igual, essa matéria é igual. Vou acrescentar essa aqui que não tinha no meu para eu poder concorrer para aquele cargo. Então, galera, a primeira coisa é a gente analisar o que há de previsão para esse ano, para que no nosso planejamento a gente possa direcionar realmente para aquilo que é fático, né? Para aquilo que realmente a gente vai poder concorrer, beleza? Galera, quem quiser se manifestar como Edinaldo aí, mandou boa tarde a todos, pode falar, por favor, eu estarei à disposição aqui no chat. Quem quiser tirar alguma dúvida, perguntar alguma coisa, manda aí, tá? Mandando uma boa tarde aí também para Juliana, perguntou da trilha, né? Aí eu vou pedir para a galera do chat me ajudar, a galera da organização, porque realmente eu não tenho esse conhecimento do que vai ter para a Câmara de Fortaleza, beleza? Mas vamos lá, galera. Voltando ao teu planejamento, então. Perdão, toma aquela aguinha aqui. A dica inicial que eu dou é que você vá lá no blog para ver as previsões para o ano. De novo, eu não estou dizendo que você deve ignorar a sua meta. Ah, professor, eu quero ser policial federal. Estou chutando, galera, não sei. Eu quero ser policial federal. Olhei ele nas previsões e não tem. Eu acho até que está previsto, mas não está previsto. Vou deixar de estudar? Não é isso que eu estou falando. A gente sabe que Polícia Federal é briga de foice, sarrafo lá em cima. Às vezes o cara tem que estudar 1 ano, 2 anos. Meu irmão, continua no teu foco. Esquece isso aqui. Mas, de repente, eu vou dar um exemplo, tá, galera? Não estou falando que é isso. Só estou dando um exemplo para vocês. Você quer PF, é o teu sonho, beleza. Aí você olha lá na previsão, não tá, mas tá PRF. Pô, caramba, PRF, normalmente é a mesma banca que organiza, matérias muito parecidas ali de modo geral. Caramba, vou mexer no meu planejamento de tal forma que eu possa concorrer para PRF que não prejudique o meu estudo para PF do outro ano. Entendeu? Então, você saber o que está previsto, galera, faz com que você se planeje melhor. Então, essa é a primeira informação que eu queria trazer para vocês. Beleza? Show de bola. E aí, galera, outra coisa no teu planejamento é você saber em que nível você tá. Deixa eu mandar um abraço aí pro Miro Miranda, boa tarde. A Iris, boa tarde, tá de Salvador, é isso? Maravilha, será que tá calor lá? Aqui no Rio tá um inferno. O Edinaldo quer estudar pra Petrobras, né? Acho que tá previsto aí, vai sair esse concurso, né? Aline, boa tarde, valeu, galera. Então, vamos lá. Dentro do teu planejamento, pessoal, você precisa saber em que nível você tá, tá? Eu tô trazendo uma forma simplista de você avaliar isso, mas isso tem um impacto na hora de você planejar o teu estudo. Tá? Será que você é um concurseiro iniciante? Você está chegando agora? Você não sabe nem do que eu estou falando? Cara, você é iniciante. O teu planejamento, ele é diferente. O teu foco, como eu botei aqui, ó, que é o iniciante, né, galera? Você nunca estudou, começou há muito pouco tempo. Você vai focar na teoria, você vai buscar angariar conhecimento, você vai progredir as matérias. Você não vai começar, você chegou agora, você quer estudar para fiscal. Você vai colocar 20 matérias no teu programa de estudos? Pô, meu querido, você acabou de chegar, meu filho. Mas você vai estudar a primeira, quando você chegar na vigésima, você não sabe nem o que é a primeira. Você esqueceu, então calma. Se você é iniciante, no teu planejamento, você tem que levar isso em consideração. Então você vai primeiro focar em teoria, pegar conhecimento. Você nunca estudou, você não sabe a matéria. Então se preocupe em aprender. Ah, eu vou fazer um simulado por semana. Meu filho, simulado de quê? Você nem estudou. Então calma, no teu planejamento, você é iniciante, não tem vez o simulado ainda. Você até pode resolver umas questões de fixação, é lógico, na própria aula de estratégia tem isso. Mas segura a onda, vai devagarzinho, porque a tua preocupação é ir ganhando gordura, né? Teoria, conhecimento, vai aumentando o número de matérias, aquela coisa toda. Se você é intermediário, intermediário é aquele que já prestou alguns concursos, estuda há algum tempo, já até fechou algumas matérias, né? Mas
ainda está no meio do caminho. Você vai focar o quê? Em manter o teu conhecimento, porque você já está estudando muitas matérias, você não pode perder aquilo que você já estudou. Você vai começar a identificar os pontos fracos daquelas matérias. Pô, eu já fechei constitucional, pô, beleza. Eu vou muito mal em, sei lá, poder judiciário. Então, já entendeu aquilo? Revisão de poder judiciário no teu planejamento. Você já começa a conseguir, né, perceber os teus pontos fracos, né? Revisão de conteúdo, como eu coloquei, né? Por sua vez, galera, se você já é avançado, pô, você já passou por tudo que é edital, você já é experiente, fez um monte de concurso, já estuda há anos, cara, vai resolver questões, vai focar em simulados, vai focar naquilo que efetivamente mais cai, né? Você não vai ficar mais voltando do início, ah, estudo da sílaba. Não, meu filho, você já está avançado, já fez o edital inteiro, já estudou tudo, já matou a matéria. Você vai voltar para o estudo da sílaba, faz um simulado. Se você errar uma questão sobre o estudo da sílaba, você volta lá na tua revisão e vê rapidinho o que é que tu errou. Ou só no comentário da questão você resolve o teu problema. Então, no teu planejamento, cara, eu não comecei a planejar, cara, só estou te explicando, te situando como é que você vai se organizar, tá? Então, é diferente o teu planejamento se você está começando agora, se você é intermediário ou se você é avançado. Como é que você se identifica? Mais ou menos dessa forma que eu coloquei aqui, tá? Não é preto no branco, cara, mas isso aqui é uma ideia para você ter ali para o teu estudo. Beleza? Maravilha, galera. Deixa eu mandar aqui uma boa tarde aí pro Zaniel. Tô gostei do nome diferente. Aí, Zé Iniciante, dá para estudar para administração da PF? Claro, Iris. Pô, agora é agora de começar. Aproveita aqui que eu vou montar esse planejamento de estudo com você agora. Galera, eu não vou ficar dando diquinha, não. Pega o papel aí, ó, depois você vê de novo e vamos montar, vamos planejar agora o teu estudo. Teu 2024 vai sair daqui planejado agora. Beleza? Então você já se situou, já viu o que tem de perspectiva para o ano. E aí vamos embora, galera. Vamos começar primeiro passo do seu planejamento, galera. Agora tá valendo aí. Se liga no que eu vou te passar. Vamos lá. Primeiro passo, galera, você vai escolher o foco, né, galera? Concurso, você que está chegando agora, não adianta você ser el pistoleiro. Esquece esse negócio. Tá? Na minha época, muito, caraca, era o famoso edital tá vago, né? Sai o edital, eu vou fazer, sai o edital, eu vou fazer. Aí o cara não estudava para nada. Aquele que estuda para tudo, não estuda para nada. Você precisa escolher uma área, no mínimo, um foco. O que que você quer da vida no mundo dos concursos? Cara, você tem desde a área fiscal até a área de segurança, passando pela área da saúde, área administrativa. Não dá para saber tudo, né? É impossível, né? Então você precisa escolher o teu foco, né? E por que que eu sempre trago isso, galera? Esse novo ano é um ano, de repente, uma oportunidade de novos objetivos. Com base no que tem ali para 2024, que eu te falei, você pode vir e falar: pô, quer saber? Eu vou mudar de área. Eu tô achando que a área policial vai bombar. Eu tenho apreço por essa área. Eu tava pensando em fazer administrativo. Vou fazer área policial. Pode, pode, galera. É hora de você planejar. O fato é, escolha um foco, galera. Eu dei exemplo aqui, galera, porque o meu exemplo, eu sou da educação física. Eu escolhi, eu selecionei em vermelho como se eu estivesse planejando, né? Então eu planejei, tem várias áreas, eu vou escolher educação física e saúde. E vou fazer um adendo que eu fiz anteriormente. Você aí que está estudando para fiscal, por exemplo, aquele papo que eu te falei de você mudar de foco porque tem a previsão em 2024, não vai se aplicar para você, né, meu filho? E nem para vocês aí que querem concursos que são classicamente extremamente concorridos. Concursos que tem milhares de pessoas por vaga. Galera, todo concurso é difícil. Todo. Não existe molezinha. Mas, galera, ninguém passa em fiscal, eu vou botar ninguém, né? Porque, enfim, vou dar um número absurdo. Ninguém passa em fiscal estudando um mês. Pronto, para não ter problema. O cara não vai começar agora. Nunca estudei na vida, vou estudar para fiscal. Um mês passei. Não existe isso. O estudo para fiscal, em geral, ele é a longo prazo. Então pode ser que você começando a estudar agora, você vai passar em 2026. Então você não vai se preocupar com o que tem disponível para 2024. Segue o seu foco. É lógico que, saindo um outro concurso que os conhecimentos são parecidos, ou que você acha que dá para você treinar, você faz. Mas não perca o foco. O fato é, galera, que para quem está chegando agora, ou para você que está perdido, o primeiro passo para você planejar o seu estudo é escolher para o que você quer estudar. No mínimo, para que área, tá? A área policial não precisa ser PF, mas área policial é PF, PRF, Polícia Civil, Polícia Militar, né? Isso é área de segurança, isso é área policial. É uma área, escolheu o foco, né? Fiscal, ISS, Cefaz, Receita Federal, beleza. Existe diferença entre os físicos, óbvio, mas é uma área. Tudo bem, você não vai estudar ali um direito, sei lá, alguma matéria específica da Polícia Federal que não cai na tua prova. Então, escolher atuar em importantes áreas de tribunais. Pô, TRE, TRT, STM, né? A gente vai ter aí o TSE unificado, né? É uma área. Então, escolhe atuar. Esse é o primeiro passo, escolher área. Eu escolhi a minha aqui, como exemplo,
educação física, área da saúde, porque existem outras áreas da minha profissão. O fato é que eu escolhi a minha área, beleza? Show de bola, eu escolhi a minha, você escolheu a sua e vamos que vamos. Deixa eu ver quem comentou aqui, o Basílio comentou, sou iniciante, tentando a Brigada do Rio Grande do Sul, ainda dá tempo, será? Cara, enquanto não tiver o edital na praça, todo mundo tem todo o tempo do mundo, beleza? Não deixem, galera, não deixem de estudar com medo de tempo, tá? Eu vou contar um segredo para vocês. É possível, não é desanimando não, só tô explicando, é possível que você não passe no primeiro e passe depois de 4 anos depois, naquele mesmo concurso que você queria. Como assim? Isso acontece? Aconteceu comigo, galera. Primeiro concurso que eu fiz na minha vida foi para o Superior Tribunal Militar. Não entendia nada de concurso, né? Não estudava, não tinha nem, nem existia nem estratégia na época, se eu não me engano, né? Comecei a estudar para concurso, aqui, aquela coisa, fiz STM. Eu nem vou contar a história toda porque não dá tempo, mas fiasco. Óbvio que eu não passei. Galera, onde eu estou hoje? Sou servidor de onde? STM, Superior Tribunal Militar. Passaram 4 anos depois, o mesmo, 4 anos, não sei se 4 anos, mas por aí o mesmo concurso surgiu, eu fiz de novo e estou aqui servidor. A alegria é a mesma, é a mesma. Então não se preocupa, galera. Se não passar nesse, você passa no outro. Ah, mas é muito tempo, galera. Você não sabe o dia de amanhã. Quando apareceu a minha nomeação, eu fiquei feliz da vida, maravilhoso. Eu já era servidor de outro órgão, né? Então, assim. Vale a pena, galera. Faça as provas, comece a estudar. Eu não passei nesse, continua. Um ano depois vai abrir de novo, 2 anos depois, 4 anos depois vai abrir de novo e você vai estar preparado, beleza? Então, escolheu o foco, galera. Posso passar para o próximo passo, né? Vou passar. Então, escolhi minha área. Eu quero área militar, quero área de controladoria, quero área fiscal, quero área policial. Escolhi minha área. Show de bola, você já deu o primeiro passo na sua programação, no seu planejamento. Passo 2, galera, molezinha esse passo aqui, você tem que definir o seu material de estudo. Galera, na minha época não tinha muito esse negócio, na minha época, como se fosse velho, né? Não tinha muito esse negócio de online ainda. Então existia uma gama de cursos presenciais, um em cada esquina e apostila não sei de quem. Cara, um inferno esse negócio de material. Hoje, graças a Deus, a gente já tem até estatisticamente quais são os melhores materiais, né? E o estratégia, você sabe, a cada 10 pessoas, 7. Né, 7 aprovados, né, são 10 aprovados, melhor dizendo, 7 são alunos de estratégia. Então, galera, esse passo 2, objetivo, escolha do material, perdão, você vai escolher o estratégia, pega lá o pacote da área que você quer. Ah, eu quero área fiscal, pega lá o básico fiscal, ou pega um curso específico da fiscal que você viu que está previsto para 2024, você já, né, se direcionar para ele. O fato é que você tem que definir o material. Não dá para estudar todos os cursos, não dá para você ter todos os materiais, não dá para ler todos os livros. Esquece. Você tem que escolher um material direcionado para concursos públicos. O estratégia justamente está aqui para cumprir esse papel. Então, passo 2 está dado. Já escolheu a sua área, eu escolhi a educação física ali como exemplo, escolhi o estratégia como meu material. Beleza? Beleza. Passo 3, galera. Vamos lá, passo 3. A gente vai listar as disciplinas e atribuir pesos a elas. Como assim, professor? Galera, de acordo com a sua área, existem as disciplinas que caem, né? Esse aqui é um exemplo para educação física. Para quem vai estudar para educação física, área da saúde, provavelmente vai ter que estudar português, raciocínio lógico, informática, atualidade, legislação do SUS e a parte específica da educação física. Existe variação, só estou te dando um exemplo, né? Então você precisa conhecer qual é a sua área. A galera da polícia, pô, vai ter provavelmente ali direito penal, processual penal, que para mim não tem, né? Então você precisa conhecer, cara, o que que cai na minha área? Quais são as matérias, disciplinas que são cobradas na minha prova? Você vai listar essas disciplinas, beleza? E o que que é atribuir peso, professor? Atribuir peso é isso aqui, galera. Atribuir peso é você perceber o quanto que elas são cobradas naquele concurso que você quer, tá? Existem várias formas de atribuição de peso. Eu estou dando um exemplo pela quantidade de questões, como vocês estão vendo aqui. Pessoal, percebam o seguinte: português, nessa prova que eu quero fazer, você quer fazer prova de Polícia Federal. Você vai olhar o último edital lá, vai ver quais são as matérias que caem. Pá, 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 pá. Aí você vai ver quantas questões de cada matéria. É isso que eu estou fazendo aqui, tá? Para você entender o peso da matéria. Nesse exemplo aqui, eu vou ver, ó. São 15 questões de língua portuguesa e 5 questões de raciocínio lógico. Eu te pergunto uma coisa. Galera, esquece peso de A vezes 2 vezes 3. Vamos dizer que não tem isso, né? Só pelo número de questões. Eu te pergunto: português pesa mais na minha prova do que raciocínio lógico? Sim ou não? Sim. Resposta: sim. Eu preciso praticamente, né? Eu tenho, vamos dizer assim, 3 vezes mais pontos em jogo em português do que em raciocínio lógico. Se eu for para a educação física, a parte específica, galera, eu tenho 30 questões. Normalmente é assim. Na área específica, tem muito mais questões, né? Eu tenho 6 vezes mais questões
de educação física, deixa eu botar aqui na tela, 6 vezes mais questões de educação física do que de raciocínio lógico. Eu vou te perguntar, eu preciso estudar as duas matérias da mesma forma? Eu devo me preocupar com as duas matérias da mesma forma? É lógico que não. Galera, se eu for mal em raciocínio lógico nessa minha prova e acertar, sei lá, metade, eu vou tirar dois. Vou botar assim, ó, não quero que eu tire 2 de 5 em raciocínio lógico. É uma nota ruim para raciocínio lógico? É, mas eu perdi 3 questões na minha prova inteira. Galera, se eu for mal em educação física e fizer metade, eu vou acertar 15 questões. Eu vou ter errado 15, galera, em detrimento de 3. Ou seja, é uma perda gigantesca, porque é uma matéria que pesa mais no meu concurso. Então você precisa conhecer na sua área, no seu certame, quais são as matérias que pesam mais. Como é que eu faço isso, professor? Você pode ver de algumas formas. Primeiro, quantidade de questões de cada matéria. Esse é o clássico que eu estou fazendo aqui para vocês verem. Outra possibilidade, às vezes o próprio edital traz peso, né? Ah, português vai ter peso 1, mas, sei lá, legislação do SUS vai ter peso 2, específico vai ter peso 3. A própria banca, galera, pode colocar um peso para as questões. Ou seja, em vez de valer 30, educação física vai valer 90 pontos. Em vez de valer 10, legislação do SUS vai valer 20 pontos. E português vai valer 15 mesmo. Ou seja, eu posso ter uma legislação do SUS com menos questões, só que um peso maior do que português, a depender do peso que a banca colocou nas questões. Então, galera, você precisa conhecer. Professor, por que que eu preciso conhecer isso? Porque você já está começando a perceber. Na hora do estudo, na hora de planejar, eu não vou tratar as matérias da mesma forma. Eu não posso fazer isso. Galera, se eu tenho 1 hora, sei lá, por dia para estudar, ou sei lá, eu tenho 10 horas por semana para estudar, eu não posso, dessas circunstâncias que vocês estão vendo, colocar igualmente aqui. Eu vou botar aqui, ó. Quantas matérias eu botei aqui, ó? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vamos dizer que eu tenho 6 horas para estudar. Tá? 6 horas para estudar. Eu não vou fazer, galera, de colocar 1 hora para cada matéria. Seria uma loucura. Por quê? Porque eu estou dando a mesma atenção para uma matéria que tem um peso muito menor. Então, provavelmente, eu vou colocar isso de modo percentual. Ah, eu tenho 6 horas para estudar? Cara, 3 horas vai ser educação física. Fácil. 3 horas. Raciocínio lógico, meia hora. Tá bom, tá de bom tamanho. São 5 questões. Se eu errar 3, beleza, ainda tirei 2. Né? Claro, se não tiver o mínimo, aquela coisa toda. Então, no meu planejamento, eu preciso saber o peso de cada questão para eu depois colocar lá no formato que eu vou mostrar para vocês. Tá certo? Então, tá aí, galera. Coloquei o peso lá. Passo 4, definir a disponibilidade de estudo, galera. Isso aqui, rapidamente, eu vou passar com vocês, né? Importante momento, início do ano, para você ver o que vai mudar na sua vida, né? Eu, por exemplo, fui pai agora. Cara, você acha que a minha disponibilidade de horário é a mesma do ano passado? Não, é claro que não, né, galera? O moleque tá aqui chorando, vocês não estão ouvindo, o moleque tá chorando. Eu não tenho o mesmo tempo. Então, galera, aproveita o ano. Opa, não, esse ano meu filho vai começar no judô, esse ano eu vou começar a malhar, esse ano não sei o quê, esse ano não sei o que lá, esse ano eu mudei de emprego. Galera, tem que sentar e montar a tua semana de disponibilidade de horário, como eu fiz aqui, exemplo, né? Então vamos lá, segunda-feira eu tenho das 18 às 20 horas para estudar, são 2 horas, beleza. Na terça eu tenho das 8 às 11, são 3 horas. Na quarta, das 7 às 10, eu tenho 3 horas. Na quinta, de 8 às 11, 3 horas. Na sexta, eu tenho dois momentos aqui que dão 2 horas. No sábado, eu sou obrigado por lei a ir para casa da sogra, não vou estudar nada. E domingo, eu vou relaxar porque eu não sou escravo da vida. Beleza, isso aqui é o planejamento, é o meu planejamento. Tranquilo? Tranquilo, maravilhoso. Como é que eu monto isso, professor? Ué, a tua vida aí, meu filho. Senta aí e analisa, ó. Você consegue acordar que horas? Não, que horas? Ah, consigo acordar às 6 horas da manhã. Você tem algum compromisso? Não. 8 horas eu levo meu filho para a escola. Então você tem de 6 às 7 para estudar? Então tá aí. Monta na tua grade. 6 às 7 eu tenho 1 hora. Ah, depois ele tá na escola, eu vou pro trabalho, não dá para estudar. Eu volto, tenho que levar ele no judô, não tenho tempo. Na segunda-feira só tem só 1 hora. Então é 1 hora. Você vai botar segunda-feira, 1 hora. Qual é o horário? 6 às 7. É o que você tem. Ah, terça-feira não tem o judô. Meu filho fica em casa e tal, ele fica lá vendo televisão, fazendo as coisas, e eu vou aproveitar para estudar de 8 às 10. Beleza? 2 horas. Então você bota lá, de 8 às 10, 2 horas. Monta a tua grade, galera. A tua grade, antigamente na escola, né, no cursinho presencial, o próprio curso tinha grade, você se adaptava a ela, você tinha que estar lá no horário combinado. Na tua vida privada, no teu particular, hoje em dia, você vai montar a tua grade com base na tua disponibilidade. Isso é maravilhoso, porque é um planejamento personalíssimo, de acordo com a sua vida. Então, monta aí a tua grade. O fato é que, se você definir o horário, cumpra. Se ficar pesado, galera, ajusta. Se você arrumar tempo, aumenta o teu tempo de estudo. Se você perdeu tempo, adapta. Mas se você definir, galera, cumpra. Muito importante você
cumprir o seu planejamento e entender que o planejamento de estudo ele não é estável, estanque, rígido, tá? Imutável, não. Você pode mexer. Ah, pô, agora o moleque saiu do judô e eu tenho mais uma hora. Acrescento uma hora de estudo. Ah, o meu trabalho esse mês vai ter folga. Bota no estudo. Você tem a possibilidade de ajustar o teu planejamento sem problema nenhum, beleza? Deixa eu ver aqui o que o pessoal falou. Iris tem que ter compromisso com o estudo. Tem, Iris, olha só, galera. Concurso público é emprego. É o seu trabalho. Tem que se dedicar. Não adianta. É você com você mesmo. Não adianta. Não tem patrão, não tem nada. É compromisso. Se você não tiver compromisso consigo mesmo, você não vai lograr êxito. Além do peso, devemos avaliar nossa dificuldade. É, tem boa base em português, muita facilidade em português, mas nada em raciocínio lógico. Madeline, acho que fala, né? Se eu errar, você me corrija aí. Você tem toda a razão. Toda a razão. Isso vai entrar também num critério que eu vou colocar no ciclo de estudo já já. Mas você tem toda a razão. A dificuldade também pesa, obviamente, né? Às vezes você tem muito mais dificuldade numa matéria, você se dedica mais a ela. Mas cuidado para só não inverter a lógica da matéria. Porque aqui você tem muita dificuldade em raciocínio lógico. Ou seja, você vai mal na prova de raciocínio lógico, mas você vai mal numa matéria de 5 questões. Tudo bem. Agora, se você for mal, se você deixar de estudar, né, e formal numa matéria de português, que você tem facilidade, você vai perder ali 3 vezes a quantidade de questões. Então, tem que dosar com base na dificuldade que você falou, mas no peso que elas vão te entregar na prova. É o que eu te falei, às vezes vale a pena. Eu tinha amigos, por exemplo, que estavam para a área fiscal, que é uma área muito complexa, tem muitas matérias. O cara falava, cara, eu não estudo informática, né? São 5 questões e meio a 200, né? Eu não vou estudar. A opinião dele, tá? Não tô falando que tá certo, não. Eu não estudo, porque eu tenho algum conhecimento. Por causa disso, ah, tenho facilidade, vou deixar de lado. Eu acerto uma, tá bom. Vai ser um prejuízo de 4 questões e meia, 200. Para ele, valia a pena. Então, você precisa dosar isso para você. Mas precisa ser uma dosagem inteligente, com base no que você tá vendo ali de peso na prova. Com certeza, né? Então, tá aí, galera. Primeiro passo, escolhi a área. Segundo passo, meu material. Terceiro passo, coloquei as questões listadas e os pesos respectivos. O quarto passo, eu escolhi os meus horários. Escolhi não, né? Defini com base nas minhas disponibilidades de horário, beleza? Beleza. E aí, pessoal, o que eu faço agora? Agora você vai começar a atribuir tempo por peso e vai montar o teu ciclo. Galera, aqui é o coração do nosso planejamento, beleza? É, deixa eu ver a pergunta aqui do Zanielton. Sem o edital ainda, é aconselhável estudar de forma igual todas as matérias, deixar para pesar com o edital aberto? Cara, resposta: não de modo geral. Se eu fosse você, eu estudaria com base no último edital, beleza? Existe mudança de edital para edital? Pode existir, pode mudar a banca, uma série de fatores. Mas, cara, concurso público a gente tem que estudar no pré-edital com base em alguma coisa. Com base em quê? No último edital. Não tem jeito. Então eu usaria o último edital para analisar o peso. Depois do edital você faz o ajuste. Mas inicialmente, dependendo até do cargo, né? Que é clássico, assim, sempre a mesma banca, ou as matérias a gente sabe que não muda muito, né? Eu faria dessa forma, com base no último edital, tá? Mas é aquilo, né, Zé? Você é iniciante, você está intermediário, existem várias outras finalidades aí que, por isso que existe o trabalho até individualizado, que às vezes a gente ajustar isso. Mas, de modo geral, eu iria de último edital, tá? Ah, o último edital foi há 20 anos. Aí não, aí eu olharia concursos correlatos. Vou dar um exemplo, né? Não é comum acontecer isso porque tribunal sempre gira, né? Vamos dizer que eu quero estudar para o TRT, né? O último edital do TRT foi há 10 anos. Caramba, pô, tem muito tempo, pô, mas o TRE foi agora. É a mesma coisa? Não, não é a mesma coisa. Mas as matérias são muito. Tirando o eleitoral e do trabalho, as matérias do direito ali, constitucional, administrativo, português é bem parecido, né? Ah, e a banca é a mesma e tal? Pô, aí mesmo. Eu vou dar uma olhada no edital do TRE para analisar o meu estudo. Eu vou fazer isso. Se o edital for muito longo, né, tiver muito tempo, eu olharia outros parecidos, né? Mas, enfim, cada caso é um caso, tá? Então vamos lá, galera. O que é atribuição de tempo por peso e montagem? É aquilo. Cada vez que aquela matéria aparecer no teu momento de estudo, no teu planejamento, quanto tempo você vai se dedicar a ela? Aí eu criei aqui um exemplo, tá, galera? Ó, português, quando ele aparecer no meu ciclo, hoje é dia de estudar português, eu vou estudar por 2 horas. Raciocínio lógico, eu vou estudar por 1 hora. Por quê, professor? É porque o peso é menor. A informática, vou estudar por 1 hora também. Atualidade também por 1 hora. É o mesmo peso, tá vendo? Vou estudar 1 horinha cada uma. Legislação do SUS é importante, tem mais questões, mas por conta aí das circunstâncias, eu vou estudar 1 hora também. E educação física, que é a minha parte específica, eu vou estudar por 3 horas quando ela aparecer no meu ciclo. Beleza? Beleza. Atribuir tempo por peso. Professor, essa escolha é aleatória? Galera, ela é mais ou menos aleatória, né? Mas assim, depende de como eu te falei, qual é a tua disponibilidade de horário, né? E outra coisa, vamos dizer que você estude, só tem 1 hora por dia para estudar.
Se você coloca 3 horas de educação física, você vai estudar 3 dias seguidos a mesma matéria. Talvez eu mudaria esse quadro, né? Eu colocaria 2 horas e tal, distribuiria um pouco mais as outras para rodar mais as matérias. Mas se você tiver, sei lá, eu estudo 8 horas por dia, vou exagerar, 6 horas por dia, né? Se aparecer educação física no teu dia, você vai conseguir matar a educação física inteira e ainda vai estudar outra matéria. Então, assim, eu manteria dessa lógica. Então, depende do teu tempo de estudo por dia. O fato é que cada vez que a matéria aparecer, eu preciso saber o tempo que eu vou me dedicar a ela. Tá? Vocês vão entender isso melhor quando eu montar o ciclo. Mas o fato é que eu coloco essa carga de tempo para a matéria de acordo com o peso que ela tem. Ah, professor, eu ouvi dizer que você tem que dar 1 hora e tem que parar. Beleza, você dá um intervalo, você volta com a mesma matéria. Não tem problema, né? Que depois de 1 hora você tem que trocar a matéria. Tem gente até que fala, é bom para não sei o quê, o cérebro, cara. É a opinião de cada um, a opção de cada um. Eu dedicaria mais tempo à matéria. Mas de qualquer forma, eu vou, como está aqui embaixo um asterisco, né? Deixa eu botar aqui para vocês. Existe uma outra opção que é a repetição da disciplina no ciclo. Mas isso só vou explicar para vocês no próximo slide, tá? Na sequência aqui. Por enquanto, só foca no seguinte: olhei as matérias, a lista, vi qual é o mais peso, qual é a mais pesada, né? O peso de cada uma em termos de quantidade de questões, e vou atribuir tempo de estudos a cada um desses pesos. Quanto maior o peso, maior o tempo dedicado à matéria, beleza? Por enquanto, até aí. Show. Vamos lá. Tá aí o ciclo, galera. Agora começa a funcionar a brincadeira de verdade do estudo. Eu vou colocar as matérias num ciclo, né? Numa roda aí para girar, né? Na ordem que eu estabelecer. Professor, que ordem que você coloca as matérias? Eu vou falar melhor sobre o tempo, mas que ordem que eu coloco nas ma as matérias? Galera, existem várias técnicas de ordem, tá? É uma técnica que você pode fazer pelo próprio peso. Uma matéria pesada, uma matéria leve, uma matéria que cobra mais na prova, uma matéria que cobra menos. Uma matéria que, né, como a gente viu ali, o peso é maior, o peso é menor, o peso é maior, o peso é menor. Você pode fazer isso. Isso é uma técnica. Outra, difícil, fácil. Eu acho essa matéria difícil, eu vou estudar essa difícil, na sequência eu quero uma fácil. Não vou botar difícil, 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 vou me enlouquecer. Então você bota a matéria difícil, outra fácil, uma difícil, outra fácil, uma difícil, outra fácil. Outra técnica é gosto e não gosto. Eu fazia muito, muito isso na minha época. Eu adoro essa matéria. A próxima vai ser uma que eu não gosto. A outra, para não, para me dar um carinho, eu vou botar uma que eu gosto. A próxima que eu não gosto. A próxima que eu gosto. E assim vai, né? Então, é uma outra técnica você fazer. O fato é, galera, que existem várias técnicas. Aí você tem que conversar consigo mesmo e escolher. Aqui, galera, eu coloquei simplesmente uma matéria, uma ordem aleatória, mas te expliquei que é a técnica. Você pode escolher pela dificuldade ou pelo gosto, como a nossa amiga falou aí. Tem matéria que eu gosto, que eu tenho mais facilidade, outra que eu tenho dificuldade. Eu colocaria essas matérias uma depois da outra, né? Uma com facilidade, outra com dificuldade. Que aí eu mordo e assopro, né? Essa que é a ideia, tá? Então tá aí. O ciclo tá aí. Do português, atualidade, legislação do SUS, educação física, informática, raciocínio lógico, português, atualidade. Pessoal, que dia que eu vou estudar isso? Galera, não importa. Eu estou montando uma ordem de estudo. A gente está fazendo um estudo aqui, um planejamento por ciclo. Não importa o dia da semana, não importa o horário que você vai estudar, importa é que essas são as matérias, essa é a ordem que elas vão aparecendo no seu estudo e esse é o tempo que você vai estudar cada uma delas quando ela aparecer no seu ciclo. Então, português apareceu. Hoje eu vou começar a estudar português. Quanto tempo eu vou estudar português? 2 horas. Acabei? Beleza. Qual é a próxima? Atualidade. Quanto tempo eu vou estudar atualidade? 1 hora. Acabei? Vou para a legislação do SUS. Quanto tempo? 1 hora. Depois eu vou para a educação física. Quanto tempo? 3 horas. Beleza? E aí, galera, é aquilo que eu falei para vocês. Uma outra técnica que eu poderia fazer, em vez de colocar 3 horas de educação física, é colocar ela de novo no ciclo. Por exemplo, eu vamos dizer que eu colocaria aqui, ó, 2 horas de educação física, mas eu quero estudar mais, tá? Aí eu posso colocar educação física de novo aqui, ó. Eu posso colocar aqui, educação física, ó. Aí bota aqui 1 hora. Pronto, aí eu fechei as três. Ou seja, a educação física pode aparecer mais de uma vez no meu ciclo, porque o peso dela é maior. Eu não quero estudar 3 horas seguidas uma matéria, porque eu vou ter pouco tempo ali por dia, então eu não quero ficar preso a uma matéria. Beleza, diminui o tempo dela naquele momento, mas você coloca ela de novo no ciclo. Eu poderia colocar ela 1 hora aqui, 1 hora aqui, poderia colocar ela aqui de novo, por exemplo. Entendeu? 1 hora aqui também. Pronto, nada me impede de eu me estudar, de eu ampliar essa matéria importante no ciclo. Beleza? Show de bola. Então vamos lá, galera. Agora, o passo 6 é hora de aplicar o meu ciclo no meu horário. Galera, agora a ciência, agora a gente vai, entendeu? Peguei os ingredientes, botei na panela, vou cozinhar agora, é hora de comer, agora é hora de fazer ciência. Galera, se você entender isso aqui,
seu planejamento está pronto. Se você não entender, você manda no chat que eu vou explicar até você entender isso aqui. Que agora a gente já resolveu, galera. Já escolhi a área, já escolhi o material, já listei as questões, as matérias, já vi o peso, já escolhi o tempo que eu vou estudar cada uma, já distribuí no ciclo conforme a hora que eu quero, a ordem que eu quero, pela vontade que eu tenho. Tudo está definido. Já botei minha cara de horário, né? Já vi o horário que eu tenho para estudar. Está tudo pronto. Agora eu vou começar o trabalho. Como é que é o trabalho? Vou mostrar para vocês aqui agora. Vamos lá, galera. Vou começar a estudar, hein? A gente vai começar português. Vamos lá, vamos estudar juntos, galera. Nosso planejamento está pronto, tá aqui na sua tela já, ó. Vou começar português. Hoje é segunda-feira, beleza? Beleza. Dia Mundial do Início. Segunda-feira eu vou estudar de 6 às 8. Eu tenho 2 horas para estudar. O que é que eu vou fazer? Eu vou estudar aqui português. Beleza? Vou estudar português. Quanto tempo? Ué, eu coloquei aqui, ó. Eu tenho que estudar 2 horas de português. Por que esse tempo? Porque eu já atribuí o peso, meu filho. Eu vi que português tem peso grande na minha prova. Então eu quero estudar um tempo razoável, um tempo maior. Então 2 horas. Então na segunda-feira, essas 2 horas aqui vão morrer no português. Eu vou estudar essas 2 horas para cumprir essas 2 horas de português. Aí acabou meu dia. Não dá mais para estudar. Beleza, vou para a praia. Aconteceu o quê? Vou buscar meu filho. Para a praia não, né? Ou meus filhos. É, tranquilo. Acordei na terça-feira. O que que eu vou fazer? Eu vou olhar. Bom, estudei português, vou para o próximo. O que é que eu tenho que estudar hoje, galera? Atualidade, 1 hora. Show de bola. Hoje é terça, eu tenho de 8 às 11. Eu tenho 3 horas. O que é que eu vou fazer? Vou estudar aqui 1 hora de atualidade, como estava previsto para mim. Certo? Beleza. Show, acabei. 1 hora de atualidade foi. Eu vou dormir, vou embora, vou buscar meu filho. Não, meu filho, você ainda tem 2 horas de estudo. Vamos para o próximo. O que é que você tem para fazer agora? Ah, eu tenho legislação do SUS, 1 hora. Beleza. Vou estudar aqui. 1 hora, SUS. Show de bola. Acabei a legislação do SUS, professor. Posso ir embora? Não, meu filho. Você não botou 3 horas? Você não tem 3 horas para estudar? Então você vai estudar as 3 horas. Acabou a legislação do SUS? Próxima matéria. Qual que é a próxima matéria? Educação física. Show de bola. Então vamos de educação física. Eu só tenho 1 hora para estudar, professor. Então você vai estudar 1 hora. Educação física. Mas, professor. Cara, ali tá dizendo que eu tenho que estudar 3 horas. Tudo bem, meu filho. Amanhã você continua, cara. Não tem problema. Continua no ciclo. Onde você parou, você continua. Não importa onde tá a tua pausa no dia. Acordei no dia seguinte, quarta-feira. Eu tinha acabado a educação física. Eu vou para informática? Não, meu filho. Você ainda tem 2 horas de educação física para estudar. Então, quarta-feira, você tem 3 horas para estudar? 2 horas de educação física. Para você completar aquela necessidade que você tinha da educação física. Acabei? Acabei. Posso ir dormir? Não, meu filho, você ainda tem 1 hora de estudo. Você não reservou 3 na quarta-feira? Você não estudou 2 horas de educação física? Vamos embora para a informática. Quanto tempo de informática? 1 hora, que eu preciso estudar 1 hora de informática. Beleza? 1 hora de informática. Completei as minhas 3 horas, aí eu fui dormir. Beleza? Quinta-feira eu acordei, vou começar com raciocínio lógico. 1 hora de raciocínio lógico aqui, ó. 1 hora de RLM. Mas, professor, eu ainda tenho 3 horas. Show de bola. Acabei RLM, vou lá para português. Quanto tempo eu tenho que estudar português? 2 horas. Eu tenho essas 2 horas? Caraca, tenho, ó. 2 horas de português. Beleza, acabei o meu dia. Quando eu acordar na sexta-feira, eu já vou para a atualidade. 1 hora de atualidade na sexta-feira. Tá ruim, né? 1 hora de atualidade na sexta-feira. Ainda tenho 1 hora, vou para o SUS. Vou estudar SUS 1 hora também. Acabou o meu dia. No sábado, não vou estudar nada. No domingo, não vou estudar nada. Na segunda-feira, eu vou começar de onde? De português? Não, meu filho, pelo amor de Deus. Continua do ciclo. Na segunda-feira, você vai começar na educação física, que foi de onde você parou. Beleza? Deixa eu só ver aqui, galera, porque meu YouTube aqui travou no celular, onde eu estou vendo o chat, só para ver se por acaso não está travado aí para vocês a minha cena, né? Deixa eu até aproveitar para ver o chat lá na galera da saúde, se alguém se manifestou. Pera aí, o pessoal tá falando aqui. Ó, tem gente falando. Deixa eu responder a galera aqui, pessoal, aproveitando. O Marcel Senna tá perguntando. Deixa eu só perguntar pra galera. Pessoal, me fala aí se tá travado pra vocês. Tá não, né? Vocês estão me ouvindo? Deixa eu botar aqui em mim. Vocês estão me ouvindo? Estão me vendo bem, né? Só pra eu poder ver aqui, porque tinha dado uma travadinha. Vocês estão me vendo? Estão me ouvindo? Então, né? Show. Então, deixa eu responder as perguntas aqui, galera. Só pra jogar aqui no chat. Vamos lá. O Marcel Senna, peraí, que tá na frente aqui. Boa tarde, direto de Manaus. Que maravilha. Professor, posso conciliar a Polícia Federal com o concurso da área da saúde, cargo de biomédico? Cara, já estuda, né? Você já estuda. Marcelo, deixa eu responder essa pergunta aqui, olha só. Eu falei lá no início da transmissão, né? Escolha uma área, tá? Polícia Federal, genérico mesmo, dependendo se você quer policial federal, tem que ver lá que eu não conheço os cargos direitinho, mas tem área policial mesmo.
né? E área da saúde são áreas que possivelmente elas não têm muito a ver, né? E como eu te falei, Polícia Federal briga de foice, é complexo, é muita matéria, é muito complicado. Cara, é uma coisa que, para te dizer, eu teria que conversar contigo pessoalmente, entender tua vida, né? Porque, assim, de modo geral, se você for perguntar assim, um cara que eu nunca ouvi falar, falar, esquece. Ou um ou outro, tá? A área policial é uma coisa, a área da saúde é outra. Você tá querendo uma área de biomedicina, que é uma área específica da tua formação, né? É diferente, completo. Você tem que estudar muita matéria de biomedicina. Normalmente, o peso é nesse nível aí que eu falei, né? A biomedicina é, né, 30 questões para outras matérias 5, 10, né? Muitas vezes não cai direito constitucional, não cai administrativo. Aí, assim, é muito difícil, porque é muita matéria diferente, tá? Eu acho que eu teria que avaliar, né, para decidir, mas no primeiro momento acharia difícil, tá? O Jorge Gregório falou que quer fazer prova para a área da saúde, precisamente para enfermeiro. Show! Já foca, olha lá no que a gente tem de previsão para 2024 e foca na enfermagem aí. Manda ver, temos professores aqui excepcionais. Essa assinatura Premium, a Premium te dá base para tudo, cara. A Premium tem trilha estratégica. Eu vou mostrar isso aqui já já. Então pode pegar a Premium, Jorge. Você vai estudar um ano ou 2 anos, né? Se você, dependendo do que você assinar aí, com tranquilidade, ou mais, né? Por causa da promoção, com tranquilidade, né? Aí eu não falou o seguinte: quando você não gosta de estudar a matéria, é vantajoso dedicar naquelas que você gosta? Eu, olha só, é que nem tomar vacina, tomar remédio. Eu odeio tomar remédio, tomar vacina, mas tem que tomar porque vai me curar, né? Não tem como você ignorar a matéria no mundo dos concursos públicos. Exceto em casos ultra excepcionais, não tem como. Não gosta? Vai sem gostar mesmo. Essa é a dica que eu dou. Tem que fazer, não tem jeito. Você vai estudar o que tiver que estudar, gostando ou não gostando, beleza? É muito importante. Isso aí é um defeito que todo concurseiro tem. O cara fica postergando a matéria que não gosta. Dá ruim, tá? Dá ruim. Tem que saber as matérias, não tem jeito. Alguém falou aqui, não sei o nome, que GM Refri Clima, muito bom, obrigado. Quais as matérias que caem em qualquer concurso da área da saúde, professor? Eu tô perdido. Olha, isso aí você tem que avaliar até mesmo da tua área, tá? Porque é diferente, educação física, enfermagem, odonto, fono. O fato é, e aí eu vou te dar uma dica importante, tá, pra galera da saúde. A tua área específica será um peso gigantesco na prova, tá? Então, se você é biomédico, biomedicina na veia. Tem que estar sabendo tudo, tá? Educação física na veia, enfermagem, enfermagem na veia. Se eu fosse você, tá? Se tivesse que focar agora no pré-edital, não sabe nada, pega a parte específica da saúde lá da tua formação e desce o pau nessa área. E em contrapartida ali no segundo plano, né? Eu botaria um português que cai em tudo que é concurso, não tem erro, tá? Então português é a parte específica, sem dúvida, é o que eu focaria, beleza? Mariana vai ficar salva? Cara, eu acho que vai, né? Acho que vai, mas não sei. O pessoal tá falando aí que talvez não. Deixa eu voltar lá pro outro chat também, galera, que a gente tá transmitindo ao vivo. Nos dois, tá, galera? No saúde e no concurso. Então eu fico perdidinho aqui olhando os dois bate-papos, tá? Galera, deu para entender esse papo aqui do ciclo, galera? Que eu tô estudando, já tô fazendo a minha atividade de estudar. Vocês conseguiram entender como é que é essa locação aqui? Do ciclo, do tempo, né? Que eu vou estudando sem parar. Professor, eu fiquei sem estudar uma semana. Galera, quando você vai voltar de onde você parou, meu filho. Vai voltar aqui da informática, vai voltar da RLM. O ciclo não para. Não para. Isso é uma vantagem. Por quê? Porque na tua época de escola ou de cursinho presencial, se você faltava aula, meu filho, no dia seguinte era outra matéria. Era outra aula. E no outro dia que fosse aparecer aquela matéria, o professor não ia voltar de onde você perdeu. Ele ia continuar de onde acabou a última aula que tu não foi. Então você ficava perdidinho, catando matéria, indo para o caderno e não sei o quê, né? Então essa forma de estudo aqui, ela evita que você se perca, né? Que você deixe de estudar tudo que você precisa estudar, que você perca continuidade, entendeu? Que você se perca nos estudos, que você dê menos atenção para uma matéria. Então isso aqui, galera, é a ciência sendo colocada em prova. Você precisa fazer o teu ciclo, tá? E mais uma coisa, né, que eu queria falar. É que você tem que ter um controle, né, meu filho? Pelo amor de Deus. Ó. Você tem que ter o um controle não só do ciclo, né, de onde você parou, que é o que eu falei, você pode ficar sem estudar 2, 3 dias, quando você voltar, você vai falar, ih, onde é que eu tô? Tem aquele meme, como é que fica? Ih, né? Onde é que você tá? Não pode, né? Galera, concurseiro, isso aí é um planejamento avançado que eu botei aqui, ó. Isso aqui é um outro webinário que eu faço, que acho que até no YouTube, mas depois eu falo pra galera pra gente fazer aqui também. É um outro webinário que eu faço, planejamento avançado. O fato é, quando você acordar, meu amigo, para estudar, você precisa saber
exatamente o que você tem que fazer naquele dia. Não dá para concurseiro acordar, ligar o computador e falar: o que que eu estudei ontem mesmo? E carrega o papel e o post-it. Galera, não. Concurseiro organizado, concurseiro planejado, precisa acordar sabendo o que que vai fazer. Eu, quando eu estudo, eu saio do quarto, de um quarto para o outro, né? Eu venho aqui, sento aqui, abro o computador e já vou direto para o que eu tenho que fazer. Já está aqui, né? Isso aqui que eu estou mostrando para vocês é uma planilha de controle simplificada. Para o planejamento básico, que é o que a gente está falando aqui, funciona. Mas se você quiser realmente um negócio muito avançado, aí é o outro webinar, tá? O fato é que você tem que ter isso aqui, galera. Ó, você tem que ter as matérias listadas e o controle de aulas. Quando eu acordar, isso aqui que está sinalizado, ó, é a matéria do dia. Então, eu vou acordar, vou abrir o meu computador, vou ver a minha planilha de controle, de suporte, vou ver aqui. Cara, o que está sinalizado é a legislação do SUS. Então, o que eu tenho que estudar hoje é a legislação do SUS. E o que que eu tenho que estudar da legislação do SUS? Ora, está aqui no meu controle de aulas. Hoje é dia de estudar a aula 00, o vídeo 6. Beleza? Porque provavelmente, na última vez que eu estudei até o vídeo 5. Então, eu deixei anotado. Poxa, se acabei no vídeo 5, eu já vou deixar anotado que na próxima vez que aparecer a legislação do SUS no meu cronograma, no meu ciclo, eu tenho que estudar o vídeo 6 da aula 00. Beleza? Beleza. Aí, eu estudei, fiz o vídeo 6, vídeo 7, tudo que eu tinha que fazer, acabou o tempo, fui para educação física, estudei, consegui ler o PDF todo, aí acabei o dia. A próxima matéria que eu vou estudar, informática, eu vou pegar isso aqui e vou colocar aqui. Informática, né? Quando eu acordar no dia seguinte, eu vou abrir o meu computador e vou ver lá. Cara, hoje é dia de estudar informática. O que é estudar informática? É aula 00, vídeo 3. E aqui vai estar atualizado. Vai estar, de repente, na aula 01, vídeo 8. Sei lá. Eu vou deixar anotado o que vai, onde eu parei. Aula 00 PDF, eu acabei ela toda. Então, eu vou colocar aqui. Agora é hora de aula 01. PDF, eu estou estudando só PDF, exemplo, né? Tá aí anotado. Eu vou só colocando esse pontinho aqui na matéria do dia e do lado eu vejo o que que eu tenho que fazer naquele dia. Beleza, galera? Pessoal, ficou alguma dúvida? Olha agora, qual do tempo? Eu tenho que continuar aqui com vocês, eu quero falar, quero convidar vocês a ser aluno de estratégia, a gente está com uma promoção hiper mega top, eu quero mostrar para vocês, mas se tiver alguma dúvida, manda aqui no chat que eu vou tirando enquanto eu falo aqui das oportunidades, beleza? Pessoal, estudem com a gente aqui no Estratégia, tá? Nós somos líderes absolutos aí em aprovações na saúde e fora da saúde também. A gente está oferecendo para vocês até o final deste mês 20% de desconto em todos os pacotes aí, né, do nosso site. Você pode ir direto lá na tua área do aluno, lá no teu carrinho, né? Vai estar lá com desconto já. Você acessa a área do aluno, acessa o curso que você quer, já vai estar com 20%. Isso aqui é um exemplo, ó, os valores regulares. Né? A gente tem aí a ANS, Anvisa, o CNU, né? Área militar também, né? E os valores aqui promocionais, ó, até o dia 31, valores bem reduzidos para vocês, 20% de desconto direto lá no nosso site, beleza? Aqui exemplo, ó, Fiocruz, Petrobras, PM de Minas Gerais, serviço social, tá vendo? Tudo com 20% direto lá no nosso site até o final do mês, beleza? Então convido vocês a serem nossos alunos aí também aqui no Estratégia, lembrando que a gente garante a atualização dos pacotes até a data da prova. Isso aqui é o papo que a gente está falando de pré-edital, é o que eu sempre falo para vocês. O cara chega e fala: ah, professor, eu vou comprar um pacote, nem tem edital ainda, aí daqui a um ano sai o edital e está tudo desatualizado. Não, meu filho, pelo amor de Deus, o Estratégia garante para você a atualização dos pacotes até a data da prova. Se você comprar um curso meu ou de qualquer um pré-edital e o teu concurso só sair daqui a um ano e o edital vier todo diferente, a gente vai atualizar o curso daqui a um ano, daqui a um ano, depois de 2 anos, a gente vai te entregar o curso atualizado para você. Não vai tomar prejuízo se você tiver um edital totalmente diferente, não. Ah, é totalmente diferente. As matérias todas, outra banca, é outro material. Nós te entregamos atualizados para você, tá? Não se preocupe. E aí, as assinaturas, galera, deixa eu só ver se alguém está falando alguma coisa lá no outro chat, para não deixar passar nenhuma fala, que a gente já está na reta final aqui. Deixa eu só ver aqui rapidinho, galera. Enquanto eu deixo para vocês aí na tela os valores promocionais das nossas assinaturas, né? Estamos com o valor diferenciado, né? Não, beleza. Então, galera, olha só. O Estratégia está promovendo aí até o dia 15 de janeiro, tá? Esses valores diferenciados para assinatura. Eu cheguei até aí olhar lá, perguntar para a galera se era isso aqui mesmo, porque os valores estão realmente muito diferenciados, né? 39% de desconto, 43% de desconto. É muita coisa, não é comum esse desconto aqui no Estratégia, né?
A gente tem aí a assinatura básica, a Premium e a Platinum, né, galera? A assinatura básica, ela já contempla todos esses conteúdos aqui. Você já vai ter acesso aos cursos, aos videoaulas e os livros digitais, PDF simplificado, marcação dos aprovados, fórum de dúvidas, resumos, mapas mentais, bizus, simulados, sistema de questões, galera, já vai estar incluído aí na tua assinatura o sistema de questões de estratégia. Você não precisa ficar pagando por fora nenhum site de questões de estratégia, já te dá o site dele aqui. Na tua assinatura, estratégia cash, que é material em áudio, tudo isso já incluído na tua assinatura básica. Assinatura básica de 1 ano, galera, de 12 de R$ 109,90 por 12 de 67, tá? E 2 anos, 12 de R$ 169,90 por 12 de 97, galera. Desconto muito bom, somente até o dia 15 de janeiro, tá? A assinatura premium, galera, a assinatura premium tá top demais. Olha o que os caras fizeram. Eles deram um desconto aí de 1 ano. De 12 de R$ 219,90 por 12 de R$ 129, 41% de desconto. Ainda te dão 2 meses de coaching, galera. Atendimento personalizado e mais 6 meses. Você vai ter 1 ano e meio de acesso aí por esse valor, tá? Se você pagar 2 anos, galera, você em vez de pagar 12 de R$ 369,90, vai pagar 12 de R$ 199. Tem aí, né, 46% de desconto. E te dão mais 2 meses de coaching também, mais 6 meses de acesso. Você vai ter acesso 30 meses aí, é mais tempo que teu contrato de aluguel aí, para você ser assinante premium do Estratégia. Galera, o assinante premium, além de tudo isso que a básica oferece, também tem a trilha estratégica, o passo estratégico, rodadas avançadas, salas VIPs e monitorias, que eu vou explicar para vocês o que que é agora. Também somente até o dia 15 de janeiro, beleza? Lembrando, né, pessoal, que se vocês pagarem no Pix ou no boleto, além daquele desconto que eu coloquei, vocês vão ter ainda mais 10% de desconto, podendo chegar, galera, até 50, mais da metade aí de desconto, mais 50% de desconto nas assinaturas se você pagar no boleto ou no Pix, certo? E aí, galera, para anunciar aí para vocês o que que é a trilha estratégica, né? A trilha estratégica, ela não é uma aula, ela não é um resumo. Ela não é passo, ela é um roteiro de estudo, galera. Você só se preocupa em sentar e estudar aquilo que está previsto no seu planejamento, no seu roteiro de estudo. Você só se preocupa mesmo em executar aquilo que já está previamente planejado pela nossa equipe da trilha, tá? Não existe nada parecido no mercado de concursos públicos. Você chega lá e está lá, tarefa 1, tarefa 2, já está tudo prontinho para você. Na assinatura premium, você só precisa seguir a trilha. O passo estratégico não é aula, não é resumo, é um método de revisão, galera. Independentemente de como você estudar, o passo é um método que pode fazer parte da sua rotina. Você vai simplesmente, em vez de ficar resumindo, fazendo, sei lá, fichinha, fazendo aquele, um monte de anotação, você simplesmente assiste a tua aula e na hora de revisar, você parte para o passo estratégico, que é um material excepcional de revisão, beleza? Sistema de questões, né, galera? Treino difícil, prova fácil. É uma plataforma de questões comentadas de concursos anteriores, né? Você vai resolver aí questões ilimitadas, né? No teu sistema de questões, para você treinar bastante. É muito importante, principalmente para quem já é intermediário ou avançado, tem que praticar bastante. Lembrando que a gente tem uma garantia de satisfação de 30 dias, ou a gente devolve o teu dinheiro se você não gostar. Veja os critérios, né, para essa devolução. Mas você está chegando agora aí, adquiriu o nosso curso, não gostou, 30 dias o Estratégia devolve, sem burocracia nenhuma, devolve o seu dinheiro, tá? Agradecendo, deixando meu Instagram para você, galera, arroba prof. Jonathan Rosman. Quem quiser uma ajuda, galera, no planejamento de estudos, tá? Quiser tirar alguma dúvida, um auxílio, quiser que eu planeje para você, eu ajudo lá também. Se for uma besteirinha, eu ajudo, senão eu faço também uma parte ali de mentoria, ajudo você a planejar. Tá, hoje eu sou servidor lá do Superior Tribunal Militar, professor de Educação Física aqui de Estratégia, né? Então eu tenho aí uma bagagem para te ajudar a organizar o teu estudo e chegar lá o mais rápido possível, beleza? Queria agradecer muito, pessoal, a participação aí. Não vai dar para falar o nome de todo mundo, é, né? O Adriano, a Iris, o Zanielton, que eu gostei do nome, o Douglas, eu acho que eu respondi todo mundo, né? A Sabrina, a Madeline. Ana Paula, todo mundo, a Euna, né? A Aline, Edinaldo, né? Todo mundo que participou, agradeço muito aí. Espero que tenha sido de grande valia para vocês, que vocês tenham conseguido clarear aí, para você montar o seu planejamento de estudos do zero mesmo, aproveitando 2024, ano novo, para você já chegar efetivamente com tudo planejadinho, tudo no esquema, para você obter êxito no teu planejamento aí, na tua proposta de ser servidor
em 2024. Beleza, galera? Posso ir embora então? Alguém quer falar mais alguma coisa? Acho que tá tudo conversado. É isso que eu tinha para dizer para vocês. Então, galera, um forte abraço, um bom final de semana a todos e até a próxima. Valeu!